E o destino de hoje é São Sebastião, a cidade mais antiga do litoral norte de São Paulo. São Sebastião está localizado a aproximadamente 200 quilômetros de distância da capital paulista e, além da sua exuberância natural, o município é cheio de história. E não é para menos, já que foi descoberto em 1502 por uma expedição comandada por Américo Vespúcio e recebe esse nome em homenagem ao santo do dia. A sua história caminha junto com a do Brasil, já que São Sebastião foi colonizado por portugueses que desenvolveram a agricultura e a pesca. E, claro, os índios e escravos que também deixaram sua contribuição e marca na arquitetura, artesanato, gastronomia, religião e cultura. São Sebastião possui uma área de aproximadamente 402 km², onde estão distribuídas suas mais de 30 praias que se encontram com a Mata Atlântica e fazem da cidade uma das regiões mais admiradas da costa brasileira. A população caiçara é de mais de 81 mil pessoas que preservam a tradição por meio das manifestações culturais, culinária e costumes. E pessoal, aqui em São Sebastião a gente vai ficar hospedados aqui na Casa Cagia, que são apartamentos que ficam bem localizados aqui no centro de São Sebastião e eles contam com uma estrutura muito boa. A gente vai mostrar um pouquinho para vocês. Então aqui, galera, é a área externa, ó. Aqui tem como se fosse um jardinzinho. E ele conta com 4 apartamentos, né? São 2 em cima, esse daqui, o da frente. E esse aqui que é o que a gente tá no térreo e tem um ali também na frente. E como eu falei, né, pessoal, ó, aqui são os apartamentos da frente, né? E olha que legal, ó, como eu falei, é bem completo. Ó, tem um até estacionamento para quem quiser vir com seu carro e parar aqui. A entrada é ali, né? É um espaço bem amplo, bem novo, bem organizado. Como eu falei que aqui é tudo bem moderno, bem arrumado, ó, que legal. Aqui, todas as portas que você for abrir são sempre com essas senhas eletrônicas. Então, você não vai ter trabalho de precisar ficar pegando chave com o anfitrião nem nada, ele nem precisa estar aqui. É só você pegar a senha com ele e pronto. Aqui é a entradinha, Fábio, tá ali. Bem legal, bem organizadinho, vários detalhes. Aqui que eu achei muito legal isso, ó. Tem vários guias aqui da região, tá? Então assim que você entra, galera, ó, tem uma descrição de tudo que tem aqui dentro do apartamento. Você já dá de cara com a sala, né? Tem sofá, TV, aí aqui isso já divide, né, com a nossa cozinha, que também é super equipada, né? Com micro-ondas, geladeira, forninho, tem até um tanque ali pra poder lavar roupa, geladeira. Então tá bem completo mesmo aqui, já tem nossa baguncinha. Então, pessoal, vamos conhecer o nosso quarto, ó. É um quarto bem amplo. E olha só. Ali temos ao fundo, né, uma espécie de um armário que você pode colocar suas coisas. Aqui tem 2 camas de solteiro, mas essas camas aqui a gente junta ela e fica uma cama de casal. Então, pessoal, saímos do nosso quarto, ó, aqui é um corredorzinho, né? Tem um móvel ali para pendurar roupa também. A gente já vem pro nosso banheiro, olha o nosso banheiro. Banheirão bem bonito, chuveirão muito bom. Detalhe importante, ó, já tem tudo ali. Sabonete, condicionador, shampoo, isso é uma coisa bem interessante. Também tem sabonete líquido aqui para lavar a mão, então, espelhão, Casa Cagia, nota 10. O Centro Histórico de São Sebastião possui diversas edificações do século XVII e andar por essas ruas é como voltar ao tempo. Pessoal, e a gente veio aqui agora na Capela de São Gonçalo. Esse prédio aqui ele foi construído no século XVII e fica aqui na esquina da rua Sebastião Silvestre Neves, que liga a prefeitura ao largo da Igreja Matriz. Nesse prédio funciona hoje o Museu de Arte Sacra aqui de São Sebastião. A porta ali está aberta, mas a gente foi tentar visitar. O rapaz disse que não estava aberto para visitação, então a gente não vai conseguir mostrar por dentro. E agora a gente veio aqui na Igreja Matriz de São Sebastião, que está localizada no Centro Histórico e é um marco na história do povo caiçara. Antigamente, Ilha Bela fazia parte de São Sebastião e se chamava Ilha de São Sebastião, mas foi por volta de 1603 e 1609 que foram doados aos sesmeiros algumas terras que ficavam de frente à ilha, sendo cedido um terreno ao santo padroeiro local para ser erguida uma capela. A partir daí, foi construída a igreja com pedra, cal de conchas e óleo de baleia. Só que com o tempo, o prédio foi passando por reformas e em uma dessas reformas foram encontradas ossadas de pessoas enterradas no piso da
da igreja. Segundo um arqueólogo, era muito comum que as pessoas fossem enterradas dentro da igreja. Além dessas ossadas, foram encontradas ainda imagens sacras, que são muito valiosas, que hoje estão lá na Capela São Gonçalo, onde funciona o Museu de Arte Sacra, que a gente mostrou para vocês que não estava aberto. E pessoal, essa daqui, ó, é a biblioteca e a videoteca municipal. Esse local, né, é um local com espaço para leitura, que possui também acesso, né, gratuito à internet. A videoteca é um espaço, né, que contém equipamentos de multimídia para encontros com autores, palestrantes, apresentações de filmes e documentários. E pessoal, isso aqui a gente não tinha colocado no roteiro, mas ó, andando por aqui, a gente viu que um lugar aqui é a Casa das Janelas. Olha só que diferente. Provavelmente deve ser porque tem esse montão de janelas, né? Aquela construção bem no estilo colonial. Ah, olha, aqui tem um textinho falando sobre, ó, que aqui era uma residência do século XVIII, ela é típica, né, do período colonial, e aqui foi um local onde que funcionou a coletoria. Pessoal, e esse aqui é o Teatro Municipal da cidade, ele fica aqui no centro e ele é palco, né, de diversas peças e manifestações culturais ao longo do ano. Ele tem uma vista para o mar aqui, é bem legal, e ele conta com uma infraestrutura bem moderna, então é um lugar bem bacana daqui da cidade. E ó, pessoal, saiu do teatro, ó, tem um deck aqui, e aqui fala que é uma área para observação de tartarugas marinhas, ó, que legal. As tartaruguinhas não estão por aqui agora, mas se você vier, às vezes pode se dar a sorte de ver ela. Ali tem como se fosse um portinho, tem vários barquinhos parados. Então olha a vista que é aqui de frente do teatro. Essa aqui, pessoal, é a antiga Casa da Câmara e Cadeia, que foi construída ali por volta de 1636. Devido ao desenvolvimento do povoado de São Sebastião, viu-se a necessidade de que fosse implantado esse prédio, que hoje funciona a sede da Polícia Militar. E galera, ó, nessa avenida que ela também fica perto do mar, o mar tá bem por aqui assim, ó. Aqui tem um letreiro também na cidade, é uma área bem boêmia aqui, ó. Tem vários casarões e restaurantes, aqui é onde o movimento acontece. Tem umas praças aqui também, ó, uma praça bem legal, ó pessoal, bem legal aqui essa praça mesmo, e é bom pra você se esconder um pouco do sol, porque não tá fácil não. Ó, tomando água aqui. Pessoal, e aqui no complexo turístico da Rua da Praia, no centro histórico, fica a Casa Caiçara. Esse prédio aqui ele foi construído nos mesmos moldes das casas caiçaras do século passado e feitas com matéria-prima encontrada na região. E é muito bacana que esse local aqui é um ponto de encontro na cidade, onde os caiçaras e os visitantes relembram os tempos antigos, por meio da cultura local. Então tem construção de história, apresentação musical. É uma área bem legal da cidade. E saindo dali da Casa Caiçara, pessoal, ó, você chega nesse deckzão aqui, bem legal, todo de madeira. Olha a cor dessa água, gente. Verdíssima, que bonito. E aqui à nossa frente, ó, essa ilha gigantesca, aqui é a famosa Ilha Bela. Onde você pega naquela região ali a balsa para você atravessar a praia e conhecer Ilha Bela. Thank you.
a Casa Esperança, que é a construção histórica mais nobre de São Sebastião. Aqui era a residência de uma família que ficava na parte superior, porque antigamente habitar casa térrea de chão batido caracterizava pobreza. Então, normalmente, na parte inferior do sobrado, funcionava uma senzala ou comércio. Esse prédio aqui que a gente veio visitar agora funciona a Casa de Cultura, que era um antigo grupo escolar Henrique Botelho. Ele foi construído no século XIX e abrigou a primeira escola pública do município. Então, foi aqui que a comunidade se envolveu em vários eventos, como festas, sessões literárias, e até hoje a comunidade continua se envolvendo, já que o local abriga a Casa de Cultura, onde acontecem várias exposições de arte. A gente veio aqui agora visitar a Casa Severino Ferraz, que é um prédio construído no final do século XVIII e foi residência da família do senhor Severino, que era o dono do cartório da cidade. E agora a gente veio aqui no bairro São Francisco, que é o mais antigo de São Sebastião. E aqui tem dois lugares que são bem importantes e interessantes para se visitar. O primeiro deles é o Convento Nossa Senhora do Amparo, que é uma construção de 1664, de ordem franciscana. No entorno do convento surgiu o povoado de São Francisco da Praia, onde as pessoas viviam da fabricação de cerâmica, as paneleiras de barro, da roça e da pesca, onde existe até hoje uma das mais belas e fortes manifestações culturais de São Sebastião, a Congada. Aqui fica também o Museu do Bairro São Francisco, que é relativamente novo, foi inaugurado em 2018, e é um local onde o público pode conhecer um pouco mais sobre a cultura e a história da cidade, principalmente aqui do bairro de São Francisco. A entrada para o museu é gratuita, e aqui você vai encontrar um pouquinho sobre a história da técnica ancestral feita pela paneleira Adélia Barsotti, as famílias tradicionais e as curiosidades sobre a Congada de São Sebastião. Pessoal, ó, essa região aqui onde a gente tá, ó, é a avenida aqui basicamente principal daqui do centro, né? É onde a gente tá hospedado, onde fica a Casa Cagia. E tem de tudo, cara. Tem até loja de ração, tem viu, de cachorro, tem escola de idioma, banco, lojinha que arruma celular, mercado, tem de tudo. É bem completo aqui, então se você vier pra cá, você vai estar bem localizado. Aqui é a Rua da Praia, ó. Então aqui ficam concentrados vários restaurantes, sorveterias, lanchonetes, bares. Então, pra quem gosta de sair à noite, aqui é um local bem legal. E essa sorveteria, ela é tradicional aqui na cidade, ela é bem antiga, de 1947. É, a gente não resistiu, não ficou muito barata a brincadeira aqui, mas muito bom, né? Muito bom, pessoal, e no final do primeiro dia ali pela região do centro de São Sebastião, a gente resolveu dar uma passada na Praia da Enseada, porque ela é uma praia um pouco diferente, ela tem a areia mais escura e plana, e ela tem até 100 metros de águas rasas mar adentro. Ela é uma praia mais frequentada mesmo pelos caiçaras que pescam e capturam crustáceos. A gente foi no finalzinho da tarde, a maré tava bem baixa, então a gente conseguiu adentrar ali bastante ao mar. Tem um pessoal ali que foi bem mais lá pro fundo, mas dizem que a maré sobe rápido, então tem que tomar um certo cuidado. E no dia seguinte, a gente deu uma passada novamente pra poder ver como é que fica ali, também pra ver a cor do mar, porque no final da tarde já tava um pouco escuro, então não deu pra gente ver muito bem, mas a maré já tava um pouco alta, tava bem diferente do que no final da tarde, e a gente vai deixar algumas imagens aqui pra vocês. E aqui no bairro da Enseada também fica o Museu da Enseada ou Capela Bom Jesus, que é um prédio construído em meados do século XX e é um símbolo da cultura caiçara mais tradicional. Essa construção aqui, ela segue a estética jesuítica das primeiras capelas construídas no Brasil colonial.
O museu é bem pequeno, a entrada é gratuita, mas é um local super bacana para você conhecer. Pessoal, e agora a gente veio aqui na Praia do Pontal da Cruz. Ela fica bem pertinho da Casa Cagia, dá mais ou menos uns 7 minutos de carro. E essa praia aqui, ela tem uma areia bem fofinha e o mar é calmo, pelo menos nessa parte aqui que a gente tá, ele tá bem calmo. Essa região aqui é um pouco mais residencial. E aqui na ponta direita dessa praia tem uma cruz ali que vocês podem ver ali na frente e tem uma lenda sobre essa cruz que fica aí. De forma resumida, a lenda é que aqui nessa praia vivia uma moça que era muito bonita e admirada, e certo dia um rapaz de Ilhabela se apaixonou por ela. Então ele sempre pegava a canoa e vinha para cá para encontrar com ela. Depois de diversos acontecimentos, esse rapaz foi encontrado morto nos rochedos em que eles se encontravam aqui na praia, que no caso seriam esses rochedos aqui. E com essa notícia, ela acabou morrendo 2 dias depois. E aí, nesse rochedo aqui foi colocada aquela cruz, e depois de um tempo nasceram dois abricoeiros entrelaçados, simbolizando o amor dos dois. Então a gente vai finalizando o nosso vídeo aqui. Não deixe de se inscrever no canal porque vai sair mais vídeo aqui sobre São Sebastião, que vai ficar bem legal. É isso aí. Se você vier aqui para São Sebastião, não se esquece, ó, vem aqui na Casa Cagia e se vier, não esquece de dizer que chegou aqui através da gente. E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa o like aqui se você curtiu. Não se esqueça, se for novo, se inscreve no canal para acompanhar essa jornada aqui. E também fala no Instagram, no @traçosdomundo, porque tem bastante conteúdo legal lá. E é isso aí. Nós nos vemos no próximo vídeo. Tchau! Tchau.